Aquele oitavadinho, né? Um vocal, mano. Vai, vai solar um, né? Pra você balançar. Marcelo, você ia muito pedir pra você de novo que desligaram a filmadora aqui. O Pito veio meter o pé no fio que desligou. Certo. Fazendo um favor. Tá. Vem. Caiu o que, André? Não, o Bruno também tá cansado. O braço dela cansou. Tá, Luciana, consigo um divórcio meio forte. Imagina o braço dela que tá cansado. Cansa mesmo. Isso, esse é o saideiro. Quer que você tirar a tuba? Eu imagino que ela esteja cansada. Eu concordo plenamente. Esse eu quero filmar até o Maso. Vai, qual que vai tocar pra nós fazer a latinha? Isso, muito bom. Vambora? Thank you.
Chega, chega, chega! Vambora, vambora!